Olá, bom dia! Bom dia, minha querida turma! Como é que está vocês? Tudo bem? Hoje vamos para mais uma aula na nossa videoaula, tudo bem? Vamos falar sobre sociedade e natureza. Então, vem comigo! Se essa rua fosse minha, eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhantes para o meu amor passar. Nesta rua tem um bosque que se chama solidão. Dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Se eu roubei teu coração, é porque te quero bem. Se eu roubei teu coração, é porque tu roubaste o meu também. Se essa rua fosse minha, eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Hoje você vai estudar sobre as ruas. Você vai perceber e aprender que existem vários tipos de ruas, feitas com materiais diferentes. Preparados? Então, olha só. Mas antes, nós vamos ler o texto que está no seu livro. O texto que fala da rua em que Juca mora. Então, pegue o seu livro e acompanhe comigo. E essa é a rua do Juca. Vamos então ler o nosso texto? Rua em que Juca mora. Dizem que todo mundo tem uma rua preferida. A do Juca era a rua em que ele morava desde que tinha nascido, 7 anos atrás. A casa ficava no começo da rua, no número 78. Uma rua comprida e gostosa de morar. Aquelas 2 fileiras de árvores antigas, uma de cada lado da rua, deixava o bairro ainda mais bonito e muito fresquinho. E tinha de tudo lá: farmácia, mercearia, mercadinho, a quitanda da japonesa, a padaria do seu Pereira,
a banca de jornal da Dona Heloísa, a floricultura da Dona Inês, a lanchonete do seu Nicola e muitas casas. Uau, como era legal a Rua do Juca! Vamos agora aprender os diferentes tipos de ruas. Vamos lá! Esta rua parece com a sua? Esta rua da nossa imagem, ela é feita de terra. Você já viu alguma rua parecida com essa? Temos também as ruas asfaltadas. Muito comum aqui onde nós moramos. Com certeza você já andou ou anda todos os dias, não é verdade? Ela tem esta cor mais escura e ela é feita de pinche. E assim ela recobre todas as pedrinhas e toda a areia e fica com essa capa de asfalto, por isso que chamamos rua asfaltada. Você pode encontrar também ruas com paralelepípedos. São essas ruas feitas com estas pedrinhas. Que charmosas, não? Você já andou alguma vez em uma rua com paralelepípedos? Eu já. Geralmente essas ruas, elas ficam em lugares onde as casas são mais antigas. Isso mesmo. Ai, mas eu acho tão charmosa. E você? E para terminar, vamos ver a rua feita de barro. Isso mesmo. Rua feita de barro, ela tem essa coloração e essa aparência. Ela é mais vermelhinha. Geralmente, nós encontramos em lugares onde fica mais afastada da cidade. Você já andou em uma rua assim? Uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada. Ninguém podia entrar nela não, porque na casa não tinha chão. Ninguém podia dormir na rede, porque na casa não tinha parede. Ninguém podia fazer pipi, porque pinico não tinha ali. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada. Ninguém podia entrar nela não, porque na casa não tinha chão. Ninguém podia dormir na rede, porque na casa não tinha parede. Ninguém podia fazer pipi, porque pinico não tinha ali. Mas era feita com muito esmero, na Rua dos Bobos, número 0. Mas era feita com muito esmero, na Rua dos Bobos, número 0.
E é isso aí, meus amores. A nossa aula foi curtinha, mas você aprendeu sobre os diferentes tipos de rua. E aí, você já andou em alguma rua desse tipo que você acabou de aprender? Ah, com certeza sim! Então, agora nós vamos fazer o nosso exercício, que está bem simples e bem fácil. Tudo bem? Então, bom exercício, bons estudos, um super beijo e um abraço bem apertado virtual. Te encontro amanhã, não falte. Beijo! Tchau!